Buenas Gauchada, estamos começando mais um programa O Som do Sul e o nosso convidado veio ali da cidade de Caxias do Sul, da grande e bonita Serra Gaúcha, Maiquinho, do acordeon. Procurando chatezinho com prazer. E o gaiteiro puxa o fone da cordona, emocionado por ver a sala lotada. Pois é só mesmo um baile de CTG que dá alegria e orgulho pra gauchada. Pois é só mesmo um baile de CTG que dá alegria e orgulho pra gauchada. Tem prendas lindas com o vestido rodado, olhar sincero que apaixona o peão. Rosto formoso, sempre alegre e sorrindo, deixou o vento e voltou trazendo a mão. Mas é por isso que eu gosto de dançar com essas prendas que não sabem dar carão. Convida elas a vir pra sala sorrindo, pra demonstrar que tem amor à tradição. Convida elas a vir pra sala sorrindo, pra demonstrar que tem amor à tradição. Enquanto o gaiteiro asseia uma maneira, pois não se vê nem o par fica sentado. No entreveio dança velha, dança moça, e o salão continua sempre lotado. É deste jeito, chamego sem CTG, amanhece o dia, da sala não sai ninguém. Só vão embora depois que o baile termina, saem pensando no outro baile que vem. Só vão embora depois que o baile termina, saem pensando no outro baile que vem. Bueno, Maiquinho do acordeon, que bom recebê-lo mais uma vez nessa casa, nesse programa O Som do Sul. Pois é, meu amigo Eduardo Menegoto, quero dar meu buenas a todos os telespectadores do programa O Som do Sul. E é uma grande alegria para mim estar representando mais uma vez o Grupo Tropiada aqui no teu programa pela segunda vez, né, meu amigo? Que bom. E como é bom um fandango em CTG, né, Maiquinho? Pois é, um fandango CTG, coisa melhor do mundo, né? Esse novo trabalho aqui do Maiquinho do acordeon, fandango em CTG, nessa segunda estadia no programa O Som do Sul. Espero que nos apareça mais umas 100 vezes para ir, né, tia? Se o patrão Anderriba nos permitir, né? E que bom. Me diz uma coisa, Maiquinho. Nesse novo trabalho aqui, né, a gente quer já agradecer mais uma vez a gravadora Voz, ao meu amigo Ciro, que sempre traz o melhor da nossa música gaúcha, né, para o programa O Som do Sul, para a gente poder exibir, né, na forma de canção, um pouco mais sobre a nossa cultura, né, Maiquinho? Então, o sexto CD, o primeiro lançado pela gravadora Vozes, que é um motivo de muita alegria para nós, do Grupo Tropiado, está lançando então nosso primeiro CD pela gravadora Vozes. E nesse segundo trabalho, não, nesse sexto trabalho já, né, Isso. Maiquinho? Esse sexto trabalho, de quanto tempo de carreira, Maiquinho? Pois é, sabe que eu comecei com 5 anos, então estou com 11 anos de carreira. 11 anos de carreira já? Isso, tô ficando velhinho já, né? Mas que barbaridade. Mas se o pessoal agora arredar as cadeiras da sala, né? Qual é a próxima pro pessoal aí, Maiquinho? Agora vem chegando o título do quinto CD, do interior para a cidade. Olha, Lite.
terra, deixei coisas para trás. Me lembro daqueles tempos que não voltam nunca mais. Eu deixei os meus irmãos, também deixei os meus pais. Eu vim pra cidade grande aprender uma profissão, mas quando cheguei aqui tava difícil a situação. Às vezes não tinha dinheiro nem para comprar o pão. Eu saí do interior com a coragem no peito, mas quando a gente tem fé, pra tudo se dá um jeito. Recebi muito apoio, ajuda e muito respeito. Tem um ditado no mundo que a gente tem que lembrar: quando o homem tem vergonha, não é preciso roubar, só precisa ter coragem e vontade pra trabalhar. Graças a Deus eu venci, tenho um rancho pra morar. Eu respeito todo mundo, pros outros me respeitar. Eu não piso em ninguém, para ninguém me pisar. Bueno, gurizada, o Som do Sul faz um breve intervalo e volta já. Meu coração é quem sente ao falar de um assunto que ele é muito comovente. O menor abandonado, muitas vezes até doente. Vejam só este perfil: passa fome, passa frio, isso é um ato incompetente. Pelas ruas da cidade, muitas vezes sem conhecer, procurando uma lixeira com algo para comer. Restos podres de comida precisam sobreviver. Meu Deus, o que tá errado? O menor abandonado não pediu para nascer. Seu moço, chegue até aqui. E assim ele clamou: não tenho mais minha mãe, o meu pai me abandonou. Não tenho pra onde ir, num viaduto vou dormir, nem mesmo sei quem eu sou. Vereadores, deputados, aos nobres senadores, governadores de estado, a nossa presidente, não nos deixe derrotados, e faça algumas medidas para salvar esta
do menor abandonado. Eu também já fui criança e tenho minha opinião. Por isso peço aos políticos, olhem pra nossa nação. Quero ser um brasileiro, quero ser um cidadão, quero meu país honesto. Por isso eu faço um protesto, derrube a corrupção. Se atenderem meu pedido, acabe esta maldição. Ao menor abandonado, dê um pouco de atenção. Esta criança inocente precisa se dar as mãos. Cantando eu tiro o chapéu perante ao patrão do céu. Nós somos todos irmãos. Autoria de Alenoir e Maiquinho do acordeão. Que letra, hein, Maiquinho? Pois é, meu amigo Eduardo, a gente tá muito feliz porque essa letra, a gente, graças a Deus, ganhou vários troféus de intérprete vocal com ela, né? Também, ultimamente, a gente foi homenageado na Câmara de Caxias do Sul por causa dessa letra, que o assunto abordado, né? Então a gente tá muito feliz por causa disso. E começa apresentando essa gurizada que tá contigo hoje, gente. Pois é, aqui na minha esquerda, então, no violão ali, o nosso baixista do Grupo Tropiada, né? Meu amigo Eric Rodrigues. Oh, bom. Na ponta, o diretor do Grupo Tropiada, né? Seu Alenoir Gonçalves. O patrão? Esse é o patrão. Esse é o patrão. Seu Alenoir, seja bem-vindo ao Som do Sul. Agradeço de coração a esse convite que você nos fez para que nós estivéssemos aqui hoje no teu programa. E nós temos um carinho muito especial por Farroupilha. Gostamos muito desta cidade. Desde que a outra vez nós estivemos aqui no teu programa, abriu um leque de trabalho aqui na região, né? Que bom. E a gente agradece de coração e quero pedir a Deus que ilumine esse teu trabalho maravilhoso que você faz aqui com esse programa, viu? E que bom, Alenoir. E onde veio a inspiração para essa música que vocês regravaram nesse sexto trabalho, né, Alenoir? Na verdade, O Menor Abandonado, ela é uma letra que condiz o momento que nós estamos vivendo hoje, né? Quem de você aí não sabe o que está acontecendo lá em Brasília hoje, né? Então, a gente, como compositor, pegou o tema aí de falar sobre os menores abandonados e a gente pede aí, né, para que o nosso político encarecidamente olhe para o nosso Brasil, para o nosso país. Essas crianças, essas crianças abandonadas que não pediram para vir no mundo, não né? pediu para nascer, que nem diz na letra, né? E que daqui amanhã ou depois, se alguém não fizer alguma coisa, pode ser mais um, sabe Deus quem aí na rua, né? Então a gente pede aos políticos aí que observe o que a nossa letra vem dizendo aí, né? Porque a criança, ela observa muito a pessoa que está ao lado dela, né, Alenoir? Dá para ver pelo grupo hoje, né? Pelo Maiquinho do acordeão, né? Com 16 anos, né? Uma pessoa nova e tão velha de carreira, assim, né? 11 anos, né, Alenoir? 11 anos. Como é que começou assim, Alenoir? Na verdade, ideia? A história do Maiquinho, viu? Eu vou contar para os nossos ouvintes desse teu maravilhoso programa que o Maiquinho, ele sempre se inspirou muito no Porca Véia, gosta muito, é apaixonado pela música do Porca Véia. Olha aí. Quando ele tinha 4 anos de idade, ele me deu um pialo para me levar ele num fandango do Porca Véia, e naquela época era ali no Galpão Serrano, lá em Caxias do Sul, e lá depois que nós saímos do fandango, ele me pialou que eu tinha que comprar uma gaita para ele, porque ele gostou da música do Porca Véia e tal, então daí a gente comprou a gaita e o Maiquinho tá aí hoje fazendo esse trabalho que eu fico muito feliz, sabe? Me emociono muitas vezes, mesmo estando acompanhando a carreira dele, de ver o que ele é capaz de fazer. Mas o pialo inicial começou com o senhor é radialista, né? A gente, na verdade... Sempre teve no meio... Eu fui patrão do CTG, fui presidente de bairro, então a gente sempre se envolveu com a comunidade, e daí a gente... gosto muito de música, desde o começo, nunca aprendi, porque gostar é uma coisa, saber fazer outra, né? Tá certo. E eu gosto muito da música, mas não sou músico, não consigo mal apenas sei escrever letras. Mas e que letra, hein, Tchê? Tomara que o patrão lá de cima do céu conceda muitos e muitos janeiros para o senhor para escrever bastante letra, porque o nosso Rio Grande precisa da autêntica música gaúcha, né, Maiquinho? É isso aí. E, Maiquinho, me diz uma coisa, nesse trabalho todo aí,
que o teu pai tem te acompanhado nessa andança toda fora aí, nesse Rio Grande afora aí, né, tchê? O que tu me diz assim, ó, que de melhor hoje proporciona o Rio Grande do Sul para um fandango? A gente sabe da dificuldade que hoje um grupo tem, né, para tocar fandango, até porque essas leis todas que surgiram devido àquele acidente que aconteceu, né, no Rio Grande do Sul do ano passado, lá em Santa Maria. Como é que está hoje para o Maiquinho do acordeon, para fechamento de fandango? Assim, está difícil? Está mais fácil? Complicou alguma coisa? Até porque hoje os estabelecimentos eles têm um certo X de pessoas para entrar também, né? Sabe que a gente tem que agradecer todo dia a Deus, porque a gente sempre tem baile, sempre tem fandango para tocar. E é a coisa que a gente mais gosta de fazer, né? Tocar baile e fandango. A gente toca no Rio Grande do Sul, tocamos em Santa Catarina, Paraná. Já chegamos até o Mato Grosso do Sul com o Grupo Tropiada, né? Tocando na Festa Nacional da Linguiça. Grupo Tropiada é que a madrinha, né? O Maiquinho, né? É verdade. Na verdade, esse problema que deu aí no nosso estado, no ano passado, ele acabou, de certa forma, prejudicando todo mundo, né? Porque... lamentavelmente, aquele acidente trágico que deu na cidade de Santa Maria acabou mexendo com nossos bailão. Com certeza, se tivesse tido alguns cuidados, não tinha acontecido aquilo. Verdade. Então a gente também entende que isso, para a segurança das pessoas, é importante, né? Teve que acontecer aquilo para que o pessoal se conscientizasse, né? E colocasse uma quantidade X até para o pessoal poder bailar, né, Maiquinho? No baile de vocês, que é bem fandangueiro, né, tio? Com certeza. Agora, então, vamos mostrar mais uma aí desse trabalho? Vamos, então tá no sexto CD, Minha Criúva. Olha ali. Lá onde eu moro, recanto do meu país, onde se vive feliz, com saúde e alegria. Quantas belezas que existem na minha terra, os campos de cima da serra, pertinho da Magaria. Na minha terra, quando o dia vem clareando, é lindo estar escutando a passarada que canta. Se ouve a voz de todos os bichos das matas e o murmúrio da cascata no vale do Rio das Andas. No CTG que cultua a tradição, a pionada e o patrão são puros e hospitaleiros. Chega em Criúva, pendure o pala e o mango, venha dançar um fandango no pousada dos tropeiros. E a mulherada que vive no meu rincão é uma fonte de paixão, pretas senhoras e viúvas. E a gauchada que do perigo não corre, se for preciso até morre pra defender a Criúva. Minha Criúva, quem não conhece visite, por isso eu deixo um convite deste gaúcho teatino. Venha chegando, divertir-se em nosso meio, assistir nossos rodeios e as festanças do divino. E o Padre Pedro, patrão espiritualista, baita tradicionalista, pessoa que amava um canto. Missa crioula, terno de reis no rincão, São Gonçalo e louvação do divino Espírito Santo. No ponto alto, a nossa igreja matriz, que é o que todo mundo diz, que é uma das mais bonitas, feita de pedra nos braços da nossa gente, ficou gravada na mente do povo que nos visita. Velha Criúva, encontro dos carreteiros, onde os antigos tropeiros faziam suas pousadas. Mas o progresso que veio pra melhorar nunca mais se viu passar. Em Criúva uma boiada.
Buenas gauchada, o Som do Sul faz um breve intervalo e volta já. Buenas gauchada, estamos de volta com o programa O Som do Sul e o nosso convidado de hoje é Maiquinho do acordeon. Maiquinho, falando um pouquinho mais sobre a tua carreira nesse 6º trabalho, tá? Desde os 5 anos de idade, hoje com 11 anos de carreira, né, tchê? Eu gostaria que tu falasse um pouquinho para esse pessoal de casa, um pouquinho mais dessa sua carreira, como é que funciona, baile. Sabe que a música é uma coisa que, pra gente conseguir ir bem, né, a gente tem que gostar. E eu gosto muito do que faço. Hoje a gente tem um conjunto musical também, que animamos bailes gaúchos, Maiquinho do Acordeão Grupo Tropiada. Se tu me permite, até quero deixar para os teus telespectadores. Sim, com certeza. Contatos é 32 38 37 41 ou 5491 32 28 74. Ou até pelo e-mail, né, maiquinhodoacordeon@hotmail.com. E também quem quiser seguir o Maiquinho hoje, né, pelo Facebook, né, Maiquinho? Isso, temos no Facebook também. Só digitar lá Maiquinho do Acordeon que vai aparecer a nossa página e o nosso perfil. Tu lembra, Maiquinho, assim, ó, da primeira música que tu tocou em um fandango ou se foi em um CTG? Tu consegue lembrar qual foi a primeira que tu se apresentou mesmo? Foi a Lembranças do Porca Véia. Lembranças do Porca Véia? Isso. Tu lembra onde foi? Foi no Encontro dos Trovadores, um evento que meu pai realiza todo ano. Olha aí, tchê. Então eu já vou me convidar, seu Alenoir, no próximo encontro de trovadores, o Som do Sul estar presente lá para cobrir esse evento. Isso, tu sabe que faz 20 anos que nós criamos em Caxias do Sul um evento chamado Encontro dos Trovadores, e lá nós trouxemos os trovadores das mais diversas cidades do estado. Fizemos no ano passado, fizemos aqui em Farroupilha. Olha aí. Fizemos aqui no CTG Chilenas de Prata. No Chilenas. Onde estava a Associação de Trovador Luiz Miller, lá da Grande Porto Alegre. Opa. E os trovadores, tu sabe que a trova, eu considero a trova como uma gineteada. Porque o ginete, a hora que ele se perde no lombo de um cavalo veiaqueno, o tombo é feio, né? É verdade. E o trovador, a hora que ele se perde assim num alinhavado de um verso, é quase a mesma coisa, viu? E o senhor que está no meio assim da trova, a trova hoje, o senhor acha que ela está num nível bom no Rio Grande do Sul? Está surgindo novos trovadores? Tu sabe que a trova, muitos anos atrás, as pessoas pensavam que a trova era coisa de bolicho. Se engano. Na trova, a nossa trova hoje, ela tem um conteúdo cultural muito grande. Ou seja, os trovadores hoje, para participar da trova, eles passam numa comissão julgadora, recebem um tema, e esse tema... as pessoas sobem no palco e vão desenvolver sobre o tema. Então o Gildo de Freitas, que foi um dos que peleou muito pela trova, teve muita dificuldade de botar a trova na sociedade por causa disso, porque uma vez... o pessoal pensava que era coisa de bagaceiro. Pensava que era coisa de bagaceiro, e não é, rapaz. A trova é uma coisa mais linda que existe. Até eu quero aproveitar o teu programa, fazer uma convocação às pessoas que organizam o evento, que faz rodeio, os patrões do CTG, chama os trovadores para ver que bonito que é a cultura da trova, viu? É verdade. É verdade. Maiquinho, vamos deixar um pouquinho a trova de lado, tu lembrou lá do teu passado, e vamos, qual é o próximo sucesso aí? Então agora chegando Chorando de Saudade, essa música está no meu quarto CD. Olha aí, gurizada. Estou chorando de tanta saudade de uma prenda que me abandonou. Ela jurou que ia voltar um dia e até hoje ainda não voltou. Ela jurou que ia voltar um dia e até hoje ainda não voltou. Se eu soubesse onde ela morava, eu ia ali só pra te visitar, só pra matar esta louca saudade, antes desta saudade me matar. Só pra matar esta louca saudade, antes desta saudade me matar. Essa gaúcha que se foi embora, não disse aonde
é sua morada. Fiquei sozinho com minha acordeona, fazendo versos pra ti, minha amada. Fiquei sozinho com minha acordeona, fazendo versos pra ti, minha amada. É isso aí, Maiquinho do Acordeon e Grupo Tropeada. A gente quer agradecer a presença de vocês mais uma vez nesse programa. Esperamos que tu volte aqui para o 100º CD, né, Maiquinho? Que Deus quiser, né, tia? Se o patrão lá de Abril permitir... Permitir, né? Mas que, não digo 100, mas que venha realmente com uma qualidade, né? Mais uma vez a gente quer agradecer a presença do nosso amigo Ciro, da gravadora Vozes, né, que sempre traz artistas para nós. Uma parceria que ele tem fechado com o Som do Sul. Seu Lenoir, mais uma vez, muito obrigado. Queremos deixar em nome do Grupo Tropeada o nosso abraço, o nosso carinho e um agradecimento muito especial a você que nos convidou mais uma vez. Também agradecer ao nosso amigo Ciro, que acolheu o Maiquinho do Acordeon lá na gravadora, né? E um abraço para a Farroupilha e até uma próxima, se Deus quiser. Com certeza será a próxima, né, tia? Mais uma vez, então, obrigado, Maiquinho. Eu quero mandar aquele abraço, né, tia, pro Jason, da Rádio São Tiago, né? Isso pro nosso amigo Dedé, né, que serve o nosso galpão aqui, né, tia? Galpão Cambona, para nós fazermos a gravação do Som do Sul. A todo o pessoal, né, da organização também do Som do Sul. Nosso muito obrigado mais uma vez, Maiquinho. E que seja agraciado, né, tia? Com muitos e muitos fandangos e seja Rio Grande afora. Quem agradece é nós, Maiquinho do Acordeon Grupo Tropeada, meu amigo Eduardo, pela mais uma oportunidade no programa Som do Sul. Agradecemos também teus telespectadores, agradecemos também a gravadora Vozes. E primeiramente, né, agradecemos Deus. É isso aí. Não pode faltar ele, né? Ele é saideira. Que morena tão bonita. Olha aí, gurizada. Que morena tão bonita, educada e boa prosa, olhos brancos e cortantes, ele é face e cor de rosa. Que rostinho tão sincero e que boca tão mimosa, teus lábios é uma doçura, moreninha tão formosa. Corpo tão delicado, cinturinha de violão, teus cabelos ondulados, só quero passar a mão. Eu quando danço contigo me aperto com razão, meu peito suspira fundo, até me dói no coração. Menos gauchada, e vamos ficando por aqui. E o Som do Sul, até a próxima. Gaúchos de toda a nossa querência. Obrigado. Moreninha vaidosa me faz perder o juízo, teus olhos são atraentes e atraente é teu sorriso. Moreninha, moreninha, é de ti que eu preciso, estando junto contigo eu estou no paraíso. Eu já estive pensando e resolvi esclarecer. Moreninha, moreninha, você tem que me querer. Se você não me quiser, já não sei o que fazer. Até jogo a gaita fora e nem mais quero te ver. E jogar a mão e jogar esta companheiro,